Pessoal, a ferrugem é um fungo cujos esporos, né, que são os agentes que infectam a planta, eles vão se dispersar pelo ar, né? Então eles vêm pelo ar e estão presentes no ar durante a safra inteira. Outubro, novembro, quantidade menor, depois vai crescendo a partir de dezembro, principalmente porque colhem as safras da Bolívia, do Paraguai, e aí vai muito esporo para o ar, e depois começa o Mato Grosso a colher, então a densidade de esporos no ar fica muito alta. Mas o que tem que ficar claro é que a infecção pode ocorrer em qualquer momento, né? A partir de uma folha, duas folhas, teoricamente eu posso ter infecção. Vai depender do quê? Das condições de umidade, chuva, a direção de vento, temperatura à noite. Essa combinação de fatores que faz com que a doença vá acontecer, ok? Bem, no caso da antracnose, o inóculo vem da onde? Ele vem da semente ou da palha. Então, todo o processo de infecção, ele também acontece cedo, né? Vem da semente, vai infectar os cotilédones, depois vai passar para a primeira folha. Então é um processo, né, uma escadinha que vai aumentando os tecidos infectados. Sempre acontecendo a partir ou da palha da semente. Qual é o fator fundamental para a antracnose? Chuva. Ano de chuva, ano chuvoso, vai fazer com que a antracnose ocorra mais cedo e ocorra de uma forma mais agressiva. Ela pode acontecer já nos primeiros dias, mas normalmente vocês vão enxergar ela lá por V5, V6, às vezes V7, que quando começa a ver os pecíolos da folha morrendo e começa a ver lesões na folha. No início vai ter infecção, mas é muito pouca a possibilidade. A partir daí, então, ela dispara e começa a atacar folhas e legumes. A cercóspora, assim como a antracnose, ela também vem da semente, né? Ela também vem da palha, só que ela tem um processo mais lento, porque ela esporula menos. Então a gente vai observar bastante abundância de cercóspora depois do envajamento, quando começa o enchimento de grão. Nós estamos falando lá a transição de R4 para R5. Então é uma doença que vai evoluindo mais lentamente, a taxa de progresso é mais lenta e com isso ela vai se desenvolvendo numa velocidade menor, ok? Então eu tenho a ferrugem que vem pelo ar, eu tenho a antracnose, a cercóspora que vem pela semente. Depois eu tenho o oídio. O oídio também vem pelo ar, só que ao contrário da ferrugem que precisa de umidade, na deposição, água deposta sobre o tecido, o oídio ele não gosta dessa água sobre a folha, mas ele gosta de umidade. Então, anos com menos precipitação, anos com menos chuva, sempre vai ter mais oídio. Quando é que ela acontece? Em qualquer momento do ciclo. Com uma, duas, três folhas, já se pode ter infecção de oídio e ele pode, em condições muito adversas, ele pode ser muito agressivo. Quando? Ah, ele pode ser muito agressivo bem antes da floração, muito antes da floração, ok? E aí depois, é claro, ele vai, se as condições se mantêm favoráveis, ele vai provocar queda de folha, amarelecimento de folha, e isso faz com que a infecção se torne praticamente incontrolável. Pessoal, e a mancha-alvo? Bom, essa é uma doença que está crescendo muito, né? Ela inicialmente estava muito Mato Grosso, depois ela acompanhando certas cultivares, ela começou a se espalhar no Brasil inteiro. E hoje nós temos mancha-alvo com bastante agressividade, ou em áreas em rotação com algodão, tem sido observado áreas em rotação com crotalária, com bastante mancha-alvo. Então essa é uma doença que acontece já no vegetativo, ela atinge um pico de ocorrência lá no envajamento, né? E ela tem uma como característica mais definitiva a queda de folha. Então ela é uma doença que pode também vir pela semente, ela vai evoluir com alguma rapidez, né? Mas depois que ela se estabelece na planta, ela rapidamente provoca o amarelecimento dos tecidos, aquelas lesões grandes, arredondadas, né? Aquelas lesões, elas podem provocar um amarelecimento geral da folha e a folha cai,
né? Então isso é uma característica que difere um pouco da antracnose, difere um pouco da cercóspora, que provoca muitas lesões, mas não chega a provocar uma queda acentuada de folhas, né? Quem é que provoca queda acentuada de folhas? A mancha-alvo, ok? Bom, e o controle dessas doenças todas? Bom, além das práticas culturais e agronômicas, né? Questão de qualidade de semente, tratamento de sementes, época de semeadura, rotação de cultura, todo esse conjunto de práticas agronômicas que são muito importantes, a gente tem como controle químico ainda a ferramenta mais utilizada para essas doenças foliares, né? E aí vem uma questão assim, o que, que eu falei quando a gente descreve as doenças? Como a gente descreve, analisa teoricamente todas as doenças, todas elas começam no vegetativo. Mais cedo ou mais tarde, todas começam no vegetativo. Eu diria para vocês que lá pela quarta, quinta folha, todas essas doenças já estarão estabelecidas na planta. O que que muda? A velocidade com que, a partir dessas primeiras lesões, cada doença vai evoluir. Então, qual é a mais rápida? Ferrugem. Qual é a segunda mais rápida? Oide. Qual é a terceira mais rápida? Mancha-alvo. Qual é a quarta mais rápida? Antracnose. Qual é a quinta mais rápida? Cercóspora. Então, existem diferenças de velocidade, mas o momento que ela se estabelece é no vegetativo. Bom, se ela se estabelece no vegetativo, eu tenho que iniciar o meu programa de controle no vegetativo. É onde começa. Quanto mais cedo eu inicio um programa de controle químico, maior a minha eficácia. Por quê? Primeiro, mais tecido verde. Segundo, porque tecido verde está associado à absorção do produto. Segundo, eu tenho menor quantidade de inóculo, eu tenho menor quantidade de lesões. Muitas delas ainda estão pré-sintomáticas, elas não apresentam sintomas, elas estão crescendo inicialmente em alguns pontos, em algumas folhas, e aí vão formar lesão. Então eu tenho menos inóculo. Terceiro, nesse momento vegetativo, a planta tem um crescimento menor, ainda não desenvolveu todas as folhas, ainda não cresceu em porte. Então com isso, o que nós vamos observar? Uma capacidade, uma possibilidade de penetração e cobertura dos fungicidas muito melhor. Então são todos pontos que vão favorecer o controle do vegetativo. Se a gente quiser ser um pouquinho mais técnico, a gente poderia dizer o seguinte: na fase vegetativa, a planta tem condições de estabelecer processos de defesa muito mais rapidamente, porque ela tem muito mais energia armazenada nas folhas. Ela ainda não está deslocando folha, energia nem para as flores, nem para as vagens e nem para o enchimento de grão. Então aquela energia armazenada na folha, a planta consegue rapidamente disponibilizar para defesa vegetais. Então, essa atividade fisiológica que, se ativada no vegetativo, impacta muito pouco aonde? Na produtividade. Então, a produtividade com as infecções iniciadas, e se eu estabelecer um programa de controle efetivo no vegetativo, o meu impacto sobre a produtividade final vai ser muito menor, né? Então, essas são digamos assim, as circunstâncias que justificam o porquê que eu tenho que fazer o programa no vegetativo. Agora, qualquer produto, em qualquer momento? Não. E aí começam os problemas. Em primeiro lugar, meus amigos, vocês não podem pensar doença a doença. Vocês têm as cinco. Vocês não terão didaticamente uma doença de cada vez. Tu pode estar numa situação, por exemplo, lá no Maranhão, no Piauí, que tu vai ter muita antracnose, muita mancha, e praticamente não vai ter oide nem ferrugem. Assim como você pode estar em algumas áreas de Goiás ou do Mato Grosso que tem muita ferrugem,
Ou você pode estar no Vale do Araguaia, que tem muita traquinose, ou você está, por exemplo, em algumas regiões do Mato Grosso, do Paraná, e menos provável no Rio Grande do Sul, mas que acontece com o caso da mancha-alvo. Então, existe uma certa regionalização, mas o teu foco sempre vai ser controlar mais de uma doença. Ou você tem ferrugem com manchas, ou você tem ferrugem com mancha-alvo, ou você tem antracnose com mancha, mas sempre você tem uma combinação de doenças. Nesse caso, você tem que ter uma escolha muito bem feita de fungicidas.